18 de janeiro, segundo jogo na temporada e o clima já é de cobrança aqui na Arena América. Mas é o alvirrubro que vai dar a resposta em campo. Mas até que demorou, viu? A primeira chance do jogo foi do Potiguar. Anderson acertou a trave e assustou os donos da casa. O tempo passava, os erros da primeira partida se repetiam e nada de novo acontecia na Arena América. Um dos mais criticados no elenco alvirrubro entrou em cena para resolver a situação. Mateuzinho, de longa distância, acertou um chutaço para abrir o placar. Chegou no Mateuzinho, ajeitou para a canhota, bateu o golaço! Gol! É do camisa 7, é de Mateuzinho, e que golaço! No retorno para a segunda etapa, o Potiguar emendou uma sequência de boas oportunidades. A primeira foi evitada por Rafael Jansen. Na cobrança de falta, Renan Bragança salvou e quase teve um golaço do Jefinho na arena. Gustavo Henrique chegou com a expectativa de trazer gols para o América, mas o candidato artilheiro não começou bem e passou em branco na estreia. Futebol não se faz com passe de mágica, com varinha de cordão. Então a gente tem que ter paciência, tem que trabalhar passo a passo e tinha que vencer. Futebol só tem uma verdade, que é a vitória. Quando tu conquista a vitória, tu agrega confiança, agrega o maior poder de convencimento aos atletas daquilo que está sendo feito, e aí vai melhorando, vai adaptando, e a gente precisava vencer isso que foi feito, buscar uma liderança. Agora, o líder da América volta a campo para encarar o Potiguar em Currais Novos, ainda em busca do time ideal, mas agora com novos ânimos para a temporada.